Olá, meus caros, como estão? Estamos aqui na praça do município de Funchal. Em nosso último vídeo, nós mostramos o interior, também um pouquinho da fachada desta bela igreja, chamada Igreja do Colégio, ou a Igreja dos Jesuítas. E hoje nós mostraremos um pouquinho mais desta região, que é a qual está demarcada aqui no mapa, assim como uma outra região de Funchal bem importante na história e também com um marco muito bonito, que é o Forte de Santiago. E no fim, mostraremos também algumas imagens aqui da escola secundária. Aqui estamos nos passos do Conselho de Funchal, onde temos um belo pátio interno com uma fonte. Estas pedrinhas que não são bem as pedras portuguesas, mas são pedras também que fazem desenhos, assim como as famosas pedras portuguesas. E esta belíssima estátua. Os azulejos, também sempre presentes na arquitetura portuguesa, fazem parte desta obra. Estamos na Universidade da Madeira, também um pátio interno muito bonito, bem amplo, e ela foi o um antigo colégio jesuítico, que fazia parte do complexo da igreja, né? Era a igreja e o colégio, que formava um grande complexo religioso e educativo aqui do centro da bela cidade de Funchal. Aqui também temos o prédio do Corpo de Bombeiros, bastante imponente, bonito. Fica nas proximidades dos Passos do Conselho, da Câmara Municipal e também da Universidade. E aqui já estamos a nos aproximar de uma zona do centro histórico de Funchal, com ruínas estreitas, casinhas coloridas, muitas delas transformadas em tascas, restaurantes, lojas de artesanato, centros culturais. Vejam só que belezinha com as quais cruzei pelo caminho, bem mansinhas e queridas. E antes de chegar no Forte de Santiago, nós passamos também por zonas bastante verdes, com obras de arte urbana, tanto feitas por artistas informais, podemos dizer assim, os grafiteiros, como também obras encomendadas pela Câmara, ou então que algum artista presenteou a cidade de Funchal. Era um dia notavelmente encoberto, lá na região das serras. Todavia, como vocês perceberão, ao chegar próximo ao mar, o tempo estava mais limpo e neste mesmo dia nós ainda tivemos um belíssimo pôr do sol, qual vocês verão no próximo vídeo. Aqui estamos na bela fortaleza de São Tiago e por acaso eu lembrei do meu primo Tiago, não só pelo nome do forte, como pelos carros. Afinal, ele também coleciona carros antigos. Eu tive a sorte de estar no forte um dia que havia uma exposição de carros antigos. O forte
Ele é bem destacável à distância devido à sua coloração amarela. Tanto é que se tu procurares no mapa da Madeira, em inglês, ele está como Yellow Fort. Esta região em torno do forte é realmente muito bonita, pois nos coloca em contato com o mar, mas também nos proporciona vista de panoramas de marcos históricos, também naturais e paisagísticos muito belos. Bom, espero que tenham gostado desse vídeo. No próximo vídeo teremos um encantador entardecer neste mesmo dia, um pouquinho além daqui do Forte de Santiago. E, por incrível que pareça, o mar abrandou, pelo menos na zona que eu estava, o mar não estava tão agitado. Foi realmente um entardecer muito bonito, que me fez encantar ainda mais com esta linda ilha. Por fim, aqui temos uma escola secundária muito grande, bem cuidada, e eu como professor não poderia não fazer imagens dela, porque eu gosto muito de ver a educação sendo bem tratada e as escolas bem cuidadas, bem preservadas e abertas, porque infelizmente no Brasil muitas das escolas parecem mais prisões, com muros imensos, os portões sempre fechados, e aqui não, aqui é um espaço muito saudável, muito bonito. Então é isso, meus caros, espero que tenham gostado, um grande luz abraço a todos, e até a próxima!